Olá, meus lindos e minhas lindas, tudo bom com vocês? Voltei a gravar novamente porque tava um tédio, não gravava vídeo pro YouTube, então eu quero gravar pelo menos pra ter alguma coisa pra fazer, tá ligado? Bem, estamos aqui de volta com The Bonfire, que é um joguinho que eu achei aqui na Play Store. E vamos ver sobre o que é o jogo, né? Deixa eu ver aqui nas configurações se tem alguma coisa pra ativar. 60 FPS, né? O celular roda de cria. Vamos começar um novo jogo. Rapaz, eu vou no modo normal porque eu tô vendo morte permanente. Deve que se morrer, você morre permanentemente. Então, é auto-explicativo, vamos normal. Ai, ai. Tem historinha, vamos ver. A canoa dura, parece uma banana. O que é escrito? Quando a grande estrela cair, o mar irá sucumbir. E o Deus que dorme irá acordar. Só o Titã Antigo pode derrotar. Manda voltar aos profundezas onde vem, encontra a terra, acende a fogueira, pois ela atrai almas perdidas, procura sabedores antigos, assim obterá a força de Titã. O quê? Eu tive que ler rápido porque tava subindo muito rápido. Mas no vídeo vai dar pra vocês lerem, qualquer coisa vocês vão. Tá, a canoa tá ali, dura. É, vai. Poxa, cabana no meio do nada. A mãozinha dele, moleque. Caralho, o peitoral do homem. Largo. Eita, tem que pegar na madeira. Você é gay. Vai lá pegar na madeira, vai. Pegou na madeira. Ah, o joguinho é desse estilo, pode crer, mané. Tá, vambora. Opa, construir fogueira. A fogueira pode ser vista a quilômetros de distância. Fechou, fechou. E o que isso tem a ver uma coisa com a outra? Eita, quem é esses caras aí? Meliante. Isso que é o que aqui, doido? Ó. Uma família pequena chegou à procura de abrigo. Eu não tô nem aí, morre de fome na rua. Nossa! Tá, Cheetas. O Cheetah é trabalhoso. Você vai pegar na madeira, Cheetah. É, deve ser grande bastante pra caber no centro do olho do teu cu. Trabalhoso, bem descansado, bem alimentado. Então vai pegar na madeira também. Que demais! Ai, que delícia! Eu sou mais rápido que ele. Ele não é trabalhoso assim não, porque eu tô indo mais rápido. Olha lá, enrolação pra trabalhar. Ih, rapaz, tá ficando de noite, ó. Será que tem bicho? Será que os bichos vão tentar comer eu? Calma aí, fazenda. Opa, vou pegar na madeira aqui, né? Vou construir a fazenda. A quinta pode produzir comida para alimentar os trabalhadores. Ah, vou trabalhar na quinta. Alguns aldeões dormiram com fome. Eu não tô nem aí, eu não chamei ninguém pra cá. Cavalo. Quer trabalhar, vai trabalhar, mas trabalhar com fome. Olha lá, tá com fome, né? Eu não tô nem aí. Tocha. Pra que tocha, meu jovem? Os trabalhadores podem usar uma tocha para guardar a noite. Mas como é que faz isso? É o que tem que escolher o cara, é? Ah, aqui, ó, mudar de trabalho, pode crer. Tu vai guardar a noite, Cheetah. Se for pra morrer, vai ser você, porque eu não gostei do seu nome, não. Rapaz, deixa eu aumentar o volume aqui, né? Porque se aparecer algum bicho, eu já tô ligado, já tô mais ciente, né? Eu acho que não tem monstro, não. Pelo que parece, sei lá. O bagulho fala de titã, os caras é quatro. Caralho, que nuvem rápida, moleque. Olha. Eita, preula. O que foi isso? O que tá vindo? De onde? Eita, o tamanho do cachorro, moleque. Come ele, come ele. Caralho. Eita, se for lá, besta. Uma besta foi morta numa luta sangrenta. Pega no meu pau e pede benção. Nossa! Tá, vambora, vamos trabalhar na quinta, né? Na quinta, na sexta, no sábado. Precisa de quanto? Eita, o carrinho vindo aí, ó. Pra que será que é? Se vier me assaltar, não tenho nada não, meu filho. Só tenho 5 pau e 5 rango. Ou 10 comida. É mesmo, é? Encosta aí, o que é que tu quer?
Um homem magro aparece empurrando um carrinho vazio. E o que eu faço? Falar com o desconhecido. O vagabundo diz que ele não comeu há dias. Diz que a família está perdida. E eu com isso. Toma comida, vai embora. O homem vai-se embora para procurar a sua família, deixando o carrinho para trás. E pelo visto tem como botar o carrinho na pessoa, né? Isso, levar objeto, imaginei. Não, na pessoa não, né? Para a pessoa. Eita, vem outro aí, ó. Vem dois. Se quer comida, não tenho não. Vai passar fome. Calma, irmão, não é assim que faz. Ai, que catarro. Nojo. O que vocês querem? Capeta. Uma família pequena chegou à procura de abrigo. Papai, eu vou passar a mão no revólver. Você vai trabalhar colhendo comida, seu safado. E você vai pegar na madeira também. Mas pode dormir, vai. Caraca, meu nariz tá entupido, moleque. Vai tacar o quê? Tacar o quê? O aldeão faminto roubou alguns recursos. Vai roubar porra nenhuma. Foi o Cheetah! Caralho, e aí, velho? Você vai virar novo guarda. Caraca, moleque, ele tentou roubar eu. Que safado. Sabia que ele não era confiável. Vou comer ele na bala. Oh, comi ele por trás. Cuida. Vai pegar só uma madeira agora, fazer uma oficininha de cria. Já era. Nu. Constrói. Show. A oficina permite fabricar itens. Como? Opa! Não, tocha já podia. Lança de madeira e carrinho. Ah, agora eu posso fabricar o carrinho, né? Pode crer. Para de trabalhar não, moleque. Continua. Olha, vem outro aí, ó. Caraca, o bichinho é veloz. Rápido, Bolsonaro quer comer meu cu. Então, se pegar mais. Quanto mais pau tu carregar, melhor. Um vagabundo está junto à fogueira. Todo mundo é vagabundo nesse negócio, né? Eita, agora o guarda tá com um pedaço de ripa na mão. Tá te pensando te dar uma facadona? Rapaz, algo me diz que eu preciso de outro. Vou precisar de outro guarda, mané. Ah lá, o que eu falei. Vamos meter a ripada, moleque. Deixa a guri brotar aí. Pode vir. Eita. É 2. É 3. Tá nada, nós mete a ripa. Caralho. Vem cachorro, capeta. Já. Nu. Falei, moleque, eu precisava de 2 mesmo, senão eu tomava um pau. Ah, não, a neve não. Eles comemorando. Grita! Parece negócio do pica-pau quando eles gritando. O vagabundo está junto à fogueira. Ele é sábio, ó. Rapaz, você vai trabalhar na madeira também. Vai, vambora. Pega esse carrinho aí, seu carro, lá. Vamos carregar pau. A parte, ó. A ponte abre uma nova área para fabricar. Caralho! Construir o que agora? A mina de ferro. Opa, já vamos evoluir pro ferro. E que é aquilo ali? Um demônio completo. Ih, vai querer me atacar de noite. Ou é aquele bagulho do Titã que passou no começo? Deve ser o Titã, né? Acertou. Eu não entendi nada da história, porque passou muito rápido. Rapaz, eu acho que eu construir essa cabana aqui, mas eu pus 50 madeiras, né? Isso que é o foda. GG, mais um dia, família. O jogo foi salvo ali em cima. Eu vou deixando o vídeo por aqui, então. Eu volto pra gravar mais, que esse jogo vai ter uma sériezinha, porque eu tô gostando desse jogo. Mas é isso aí, galera. Até a próxima e fui!